Você caiu aqui porque precisa de ajuda, né? E eu sei que eu posso te ajudar. Oi, colegas, tudo bem com vocês? Porque comigo tá tudo ótimo, graças ao nosso Deus. E, gente, pra quem não me conhece, meu nome é Daiane Santiago. E agora eu tô trazendo mais um vídeo pra vocês com outro assunto, gente, que é o quê? Como conquistar o crush sem falar nada. Eu sei que muita gente quer saber como isso é possível, sabe por quê? Por causa que tem muita gente que tá gostando de alguém, que não tá dando bola, tá gostando de alguém, que esse alguém ainda não percebeu que ela tá na dele ou ele tá na dela, né, gente? E hoje a gente vai falar sobre isso, tá? Então vamos logo pro vídeo. Mas, Daiane, amiga, como é que você vai conseguir conquistar esse crush sem falar nada, gente? Sabe o que é que vocês têm aqui nesse olhar precioso? Gente, você tem uma chave de ouro nesse olhar precioso, gente. É um caminho sem volta. Você não conhece ainda o poder do seu olho. Pois você vai conhecer hoje e vai testar também, sabe por quê? Por causa que seu olho é poderoso, gente, ó. Seu olho é um caminho sem volta, vê? Passa aquele olhazinho assim, ó. Gente, ó, o primeiro passo, e vocês sabem como que é ruim e como é difícil conquistar o crush. É como aquele dente siso que os povos dizem, que o crush é como aquele dente siso que tem que arrancar, que dói pra nascer e depois parece que tem que arrancar, alguma coisa assim. Vocês não entenderam? Eu também não entendi nada, né, gente? Mas quem entendeu, entendeu, né? Primeiro passo. Como conquistar o crush sem falar nada? Você não vai falar absolutamente nada. Você só vai a primeira vez, né? Um exemplo, ele tá lá na sala de aula. Aí você tá perto, né? Aí você faz assim, ó. Ele tá ali, né? Vamos supor que o meu crush é vocês, né? Aí eu tô lá, né, gente? Escrevendo, fazendo a minha liação. Quero dar namoradinha, né? Você tá lá escrevendo. Aí quando der fé, você passa o olho assim. Mas, gente, passa aquele olho, sabe aquele olho? Mas não passe aquele olho sem ver que ele olhou de volta pra você não, tá? Por causa que você tem que esperar ele olhar, gente, pra ele saber que ele tá na sua. Por causa se for pra olhar sem você esperar a resposta dele, gente, qualquer hora você olha, mas você tem que marcar o momento certo. Você quer conquistar seu crush sem falar nada? Então, vai por mim. Aí o primeiro passo, você olha pra ele, né? E espera ele te olhar. E quando ele te olhar, você abaixa a cabeça. Isso aí, né? Fez isso? Fez. Quer que você vai fazer de novo? Deixa passar um pouquinho do tempo. Aí depois você vai lá de novo e olha de novo. Quando você olhar a segunda vez, aí você pega, abaixa a cabeça, né? Aí tá a Pia que vai fazer alguma coisa, né, gente? Tá a Pia. Porque você sabe, né, gente, como é difícil conquistar alguém. Gente, tem gente que não consegue. Fica tipo, se for falar alguma coisa, se atrapalha. Até um oi, gente, tem que ver que as pernas ficam tremendo, a mão soa, gente. Eu entendo vocês, eu entendo, porque eu já passei por isso, gente. E eu passei passando, por causa que eu passei passando, sabe? Aí, gente, já fazendo esses dois olhares, vamos para o terceiro. E sabe o que é capaz de quando você tiver olhado pra ele pela segunda vez, ele fica meio tímido, assim, sabe? Meio sem graça. Já passando alguma coisa assim na cabecinha dele, que você realmente tá olhando pra ele, sabe? Ele vai ficar meio... Já sabendo assim, né, gente, que tá acontecendo alguma coisa ali. Tá acontecendo. Aí daí, o que é que você vai fazer agora? Vai olhar pra ele por uma terceira vez. E na terceira vez que você olhar pra ele, meu querido e minha querida, ó, gente, eu sei que você é capaz. Eu sei muito mesmo que você é capaz. É ele que você quer, meu amigo e minha amiga. É ele ou ela que você vai ter. Ó, você pega, olha, né? Tenta ficar
ficar nesse olhar por 5 segundos, gente. Ai, mas é muito difícil, eu não vou conseguir. Você vai conseguir, gente. São apenas 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Você conta até na sua cabeça. Pelo amor de Deus, faça isso que você vai conseguir conquistar seu crush. Ó, você tá lá olhando pra ele por 5 segundos. Se você conseguir assim, gente, por favor, nesses 5 segundos, você tenta manter assim a calma e a tranquilidade, dá um sorrisinho. Mostra uma cara bem agradável, que você não tá nervosa, mesmo seu coração estando congelado, sua mão tremendo, gente. Disfarça. Você consegue. E primeiro, para o crush começar a gostar de você, ele primeiro precisa notar que você existe, precisa notar que você tá lá, precisa te notar. Então isso, gente, é uma técnica para ele te notar, pra ver se você vai conseguir ficar com o seu crush dos sonhos, tá, gente? E eu tenho certeza que vocês vão conseguir, gente. Se for amor, ai, que seja amor. Você vai conseguir, sabe por que você vai conseguir? Porque ele daí vai começar a te notar. E é capaz dele ficar pensando até a noite. Ai, aquela menina tava olhando pra mim assim e tal. Pode até assim, entre os amigos, conversar, falar, né? E tal. Aí depois pode rolar alguma coisa. Aí vai começando, tal, aí vai os olhares, depois dos olhares, vai as conversinhas, aí você já vai começando a ficar menos nervosa, já vai entrando no papo, raivo e vai e foi. É assim, gente, que funciona, tá? Ó, se você não conseguir ir lá falar com ele diretamente, isso daí é a solução pra você. Por causa que tem muitas meninas que é muito tímida por dentro. Ela não consegue chegar lá até ele e falar. Gente, eu sei disso porque eu já passei por isso, entendeu? Por isso que eu tô falando pra você. Tem gente até que fica com as pernas tremendo porque não consegue ir lá, gente. Isso acontece com muitos adolescentes, muitas pessoas que amam, que gostam, né? Aí, gente, pra vocês verem, assim, pra perceber, né? E é aquela coisa, né? Quando você olha pra alguma pessoa, pode ser em público, em qualquer canto, a outra pessoa vai retribuir com olhar. Isso já é, tipo, da natureza, entendeu? Aí, gente, no segundo olhar ele vai poder ficar um pouco sem graça, não sei o que, tá acontecendo alguma coisa, né? Aí depois, no terceiro olhar, que você vai lá olhar pra ele, mostra uma cara bem sorridente, simpática, tal, ri. Gente, isso vai dar certo pra você. Porque se deu certo pra mim, vai dar certo pra você, tá, gente? E o vídeo foi esse, gente. Se vocês quiserem que eu traga mais assunto desses, assim, de namorado, crush, gente, comenta aí embaixo que eu quero trazer, eu quero ajudar vocês. E, gente, de verdade mesmo, funciona bastante, gente. Vocês vão pirar mesmo. Vão conseguir o boy dos seus sonhos, aquele gatão lá que você nem consegue olhar pra ele direito. Aí é difícil olhar pra você. Minha amiga, é 5 segundos. 5 segundos pra olhar pra ele, gente. E você pode passar sua vida eterna com ele ao lado dele. Conquiste mesmo, gente. E eu já tô shippando vocês por aí, tá? Um beijo. Se eu ajudei vocês, por favor, comenta aí nos comentários. E fala, sabe, gente, o beabá. Obrigado, tal, tchu e tá. Obrigado por você ter me assistido até aqui. E, gente, um beijo e um abraço. E fiquem com Deus. E até o próximo vídeo.